Nossa, mano! Caralho, sua... Ai, meu cu! Bosta, pois não. Se eu jogar fruta, eu preciso... Ah, eu entendi porque você escolheu o melhor fruta. Boa. Você bate o pau, mas copeia o pau. Esta pode ser uma simples pena, mas ela também pode servir de um armamento específico para você caçar seu alimento durante a noite, durante os momentos de parkour. Vemos ali o Wilson, que está me ajudando a caçar. Wilson! Neste momento... Ah, tem outro. Ah, ó, ó. Droga, não encontrei nenhuma civilização. Ô, tudo bom? Opa! Vai rasgar muito o jogo.
O cara foi pra frente. Lá. Se abre lá em cima. Se abre de uma hora. Não, só faz isso, não.